Gente, hoje eu estou aqui recebendo Odete Ernest Dias e Andréia Ernest Dias, Deda, para os íntimos, né, Deda? Isso. Prazer enorme ter vocês aqui, gente, que delícia. Vocês acabaram de tocar um dueto de flautas, da flauta mágica, né, do Mozart. É. Essa questão de tocar duas, a gente toca com a Deda, a gente toca de uma maneira muito caseira também, né? Então, estava me lembrando assim, como a música veio para mim. É a mesma coisa de que tomar café juntos. Olha só. Ou de conviver, de comer juntos. Então, a iniciação musical que eu tive não é bem uma iniciação, foi um convívio da minha casa, lá em Paris. Então, a música para mim é isso aqui, sabe? É a resposta a uma chamada interior de convivência. Então, como eu comecei a fazer música, eu não sei. Meu pai cantava, meu pai era de um país muito longe, ele era da Ilha Maurice, um país colonizado, uma colônia britânica. Mas a música era uma coisa, eu me lembro, começou realmente eu cantando no colo do meu pai. Era um convívio, assim, como a gente está aqui na sua casa, sua mesa, com essas pessoas amigas. É uma coisa cotidiana. Eu acho que essa questão de... Aí, começou cantando, eu sei até hoje uma zaga de operetas que ele cantava, operetas francesas, porque a influência francesa lá na Ilha Maurice era muito forte. E recitando também Fábula de La Fontaine, posso até recitar se você quiser. Pode recitar. Vamos recitar francês. Le loup et l'agneau. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Je m'en vais le montrer tout à l'heure. Un agneau se désaltérait dans le courant d'une onde pure. Un loup survient à jeun, qui cherchait aventure et que la faim en se lui attirait. Qui te rend si hardi de troubler mon breuvage, dit cet animal, plein de rage, tu seras châtié de sa témérité. Si, répond l'agneau, que votre majesté ne se mette pas en colère, mais plutôt qu'elle considère que je me vas désaltérant dans le courant plus de 20 pas en dessous d'elle et que, par conséquent, je ne puis troubler sa boisson. Tu la troubles, reprit cette bête cruelle. Et je sais que de moi, tu m'es dit l'an passé. Comment l'aurais-je fait si je n'étais pas né, répond l'agneau. Je t'aide encore ma mère. Si ce n'est toi, c'est donc ton frère. Car vous ne m'épargnez guère, vous, vos bergers et vos chiens. On me l'a dit, il faut que je me venge. À ces mots, au fond des forêts, le loup l'emporte et puis le mange sans autre forme de procès. Dans la réalité, et ma mère, qui a des cultures germaniques, elle a cantable et allemand. La Lorella va, la cantante d'allemand. Attends, mon initiation musicale, elle a fait de sa forme. Elle m'a pas pris la clarinette, elle a fait talan, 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 et elle pas poule. Je n'en savais la note, ni nada. Alors, elle était un négoce très curieux, tombé, très aussi spécial. Né? Elle andait en Paris, elle est amie de tout le monde. Donc, on dit, elle chegou en la rue. Da rua do rapaz. Encontrei esse rapaz chamado André. Ele estava na esquina tocando violino. Ele vai ficar com a gente. Acabou morando com a gente. Aí ele que me ensinou as primeiras notas. Ele olha vinha, só. Com um caderninho, sim. E acho que até hoje, para mim, o maior prazer quando eu falei, nunca abro a caixa de meus instrumentos sem prazer. Sempre com prazer. E o primeiro som que vou tirar, para mim, me alimente pour reste do dia, sabe? Nossa, tá? Que homem! Tá. Eu acho que alimenta meus filhos também. E, no, com certeza, os filhos. Nós não somos de chorar, mas ultimamente, alimenta meus filhos e meus netos também. Porque eles fazem a música com prazer e dedicação. Entende? Como você, prazer, né? É. A gente tem que ter prazer de viver, né? É isso. Tá. Então, fala um pouco você, Deda, dessa
também o que é ser filha de Odete Ernesto Dias, né? Bom, e a tua Odete, carreira, vocês viram esse furacão emocional e intelectual que ela é. E uma pessoa, obviamente, muito influente na vida de todos os filhos, especialmente dos filhos músicos, que somos 5 filhos músicos e uma filha que é da área de literatura, de tradução, da área de texto. Da parte da minha mãe, Simin sempre teve muito estímulo, porque ela sempre, esse ambiente de muita música, e muitas músicas, na verdade, muitas músicas diferentes, do, tanto desse clássico aqui como Mozart, como a gente ouviu, quanto da música popular também, dos choros e das canções, das serestas, que eram músicas muito queridas pelos meus pais, né? Nesse ambiente, muita música da rua também, uma pessoa, a mamãe é uma pessoa muito curiosa por, pelos acontecimentos das ruas, pelos sons que se produzem, pelos músicos populares, pelos, essa história do violinista, talvez tenha vindo disso, né? Do pai dela mesmo. Então, assim, é um ambiente de muitas músicas lá em casa, diversas mesmo, muito variado. Ah, sua mãe estava falando, quando a gente estava na mesa ainda, falando da coisa do Clube do Choro, que na verdade teve o seu, como se fosse seu... Uma sequência do embrião. É como se fosse seu um embrião ali na sua casa. É, assim, todo espécie sábado, de embrião, exatamente. Todos sábados se reuniam para tocar choro, para fazer choro. O Jaime, por exemplo, a Vene chamou ele para passar, para tocar. Esses encontros, né? Então, esses encontros musicais é que permitem agora que a gente esteja aqui justamente também, né? A gente trabalha, eu trabalho em diversas frentes musicais, digamos, né? Desde a música sinfônica até a música popular, instrumental. O PIF Moderno, o PIF então, Moderno trabalho. É um trabalho muito forte muito também, forte. Já tem agora 22 anos também. Olha. 22 anos de PIF Moderno, pensa. Estou há 25 anos na Sinfônica, dou aulas basicamente é movida por essa curiosidade e essas possibilidades dos encontros, né? Então, estar aqui com você também hoje é uma coisa que certifica isso, porque a gente já se conhece há muito tempo, né? Desde a adolescência, né? Basicamente, lá de Brasília. E estamos aqui juntos, e nossas famílias se conhecem, Andréa, minha xará, querida. O filho da Deda, o Miguel, ele foi estudar no intercâmbio com a universidade que eu dou aula na Suécia. Para mim foi um... Cara, quando eu vi o Miguel, cara, que incrível o Miguel. É incrível. Muito bom, né? E a estreia do Miguel, do Miguel como contrabaixista num concerto... Exatamente. Sinfônico, foi um concerto que eu escrevi para violoncelo e orquestra. Os arranjos do Tom Jobim. Tocou os arranjos do Jobim. E o Miguel veio falar para mim, falou, vou botar agora no meu currículo. Minha estreia na Orquestra Sinfônica foi tocando uma composição sua. É um ciclo. Não acaba nunca. É verdade. É um movimento, né? Então, são movimentos musicais. Eu acho que a gente só tem que apreciar e agradecer por essas possibilidades. É isso. Gente, super obrigado, adorei ter vocês aqui. Obrigada a você. Bom demais esse concerto maravilhoso que a gente teve prazer de ter aqui. Hoje tem audiência. Obrigado. Esse momento, né? A gente tem que viver os momentos. É, exatamente. Muito prazer. Obrigada. Muito grande, né? Muito obrigada. Estou adorando ver bom demais, os amigos também. Ótimo.